Aconteceu? Dado Miséria. Miséria.com.br, seu portal de notícias. No Juazeiro do Norte existem vários mercados públicos. Dois deles, o Mercado Senhora Santana e o Mercado Pirajá, possuem vários permissionários que vendem hortifruti e vendem também produtos de origem animal. Como são muitos os permissionários, alguns deles atuam no entorno das sedes dos mercados, nas ruas perpendiculares. E essas pessoas, considerando o inteiro teor dos decretos municipais, os inteiros teores dos decretos municipais foram proibidas de fornecer os hortifrutos do lado de fora do mercado. Tal medida causou congestionamento dentro das sedes dos respectivos mercados, uma vez que os consumidores se aglomeram dentro desses estabelecimentos, desses equipamentos públicos. Por essa razão, o Ministério Público foi procurado pelo secretário municipal da Secretaria Municipal de Serviços Públicos, de Meio Ambiente e Serviços Públicos, da SEMASP, e no sentido de realizar uma audiência com os órgãos públicos municipais e o Ministério Público a fim de criar um alinhamento sobre o fornecimento desses serviços. Nesse sentido, a reunião foi realizada virtualmente no dia 8 de abril e o Ministério Público e os demais órgãos públicos municipais, Secretaria do Meio Ambiente e Serviços Públicos, Secretaria de Segurança Pública, Secretaria de Saúde e a Segurança Pública Estadual, através da Polícia Militar, com a participação também da promotora de justiça que tem a tutela da saúde, a doutora Alessandra, e analisando todas as questões, os prós e os contras, entendeu-se que esses permissionários que fornecem tão somente hortifrutas, ou seja, hortaliças, frutas, eles podem sim continuar exercendo a sua função, ou seja, sendo permissionários e fornecendo os produtos anteriormente mencionados, desde que adotem todas as medidas sanitárias de enfrentamento ao coronavírus. Aconteceu? Dado Miséria. Miséria.com.br, seu portal de notícias.